E aí, mano, gostou? Boa, brother. Irado, isso mesmo. Vamos fazer? Bora. Já. Vamos fazer. Pega aqui. Opa, que gostoso! Caraca! Pô, vai ser engraçado! Opa! Tá suave! Muito bom, né? Ficou ótimo, cara. Muito bom mesmo. Se começar a ruir as paradas, ai, tem que chegar em cima dele no rosto, não. Eu sei que você conhecia. Por favor, eu não acredito. Melhorando, né, cara? Pra quem começou tem 2 meses. Tô irado. Muito bom. Ficou bonitinho, né? Bonitinho, é. O sal vermelho fica melhor. Ah, tá. Vou trabalhar. Vai trabalhar.